Em 2008, o primeiro MacBook Air foi anunciado pela Apple em uma apresentação fantástica do Steve Jobs, onde ele tirou o MacBook Air de dentro de um envelope. E ninguém esperava por isso, porque na época o notebook mais fino era um da Sony e tinha 3 cm de espessura. E esse MacBook Air chegou com 1,9 cm de espessura, o que é uma diferença muito grande para a concorrência e principalmente para o seu maior marketing, que é a portabilidade. Os anos foram passando, a indústria foi evoluindo e os concorrentes foram chegando perto dos notebooks da Apple, principalmente na questão da espessura. Mas em 2020 a Apple mudou o jogo mais uma vez. Eles chegaram com a nova linha de processadores totalmente desenvolvida pela própria Apple. Essa linha, chamada de M1, entregava uma relação de consumo por potência jamais vista no mercado. Ou seja, ele usava menos energia para ter uma potência gigantesca. E aí a Apple saltou novamente na frente de toda a concorrência, e eu ouso dizer que ela ainda está muito na frente quando a gente fala de processador. Bom, o MacBook Air M1 revolucionou o mercado, eu já fiz vídeo dele aqui, e ele é um dos meus notebooks favoritos de todos os tempos. Mas e agora, com um novo chip, o M2, e algumas mudanças no design? Será que a Apple ainda tem o melhor notebook custo-benefício para trabalho e produtividade? Para começar, eu quero deixar uma coisa aqui bem clara. Esse não é um review puramente técnico. Eu não quero ficar listando todas as especificações do notebook aqui. Isso é sobre experiência de uso. Mas existem algumas coisas que você precisa saber. Primeiro, a tela. A tela é de LCD. Eu sei, muita gente reclama que no notebook nesse valor não era para ter uma tela de LCD, era para ter um LED, blá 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 blá. Eu sei. A Apple tá atrás disso e ela sabe disso e ela faz isso de propósito, a estratégia dela. Mas é uma tela muito boa. Os pretos são excelentes, as cores são excelentes. Você perde um pouco dos preços quando você compara com uma tela do MacBook Pro ou Max, por exemplo, mas nada absurdo, a tela é realmente muito boa. O brilho dela também é um pouco menor quando a gente compara com as linhas mais caras, mas é uma diferença muito pouca. Eu posso falar porque eu tenho aqui atrás, vocês estão vendo, um MacBook M1 Pro de 14 polegadas, e o MacBook Air M2 não deixa nada a desejar. E comparado com a versão anterior, o M2 agora ganhou aquele notch em cima, que eu não gosto, sendo muito sincero, mas a Apple está adotando isso em toda a sua linha de notebooks. Além disso, a gente também teve algumas mudanças no corpo do notebook. Na linha M1 a gente tinha os speakers ali, as grades laterais onde saiu o som, e agora elas foram para cima do teclado, entre o corpo e a tela. E é perceptível uma mudança no som, me parece que ele tem um pouco menos de médios, mas isso pode ser só o meu ouvido, mas é um som um pouco diferente, né? Mas, em compensação, a gente ganhou mais espaço no teclado, principalmente nas teclas de função, que agora são maiores e mais confortáveis. O teclado também ficou mais espaçoso no geral e mais agradável de digitar, apesar dele já ser muito agradável na versão M1. Outra coisa muito importante que mudou é que agora a gente tem um carregamento MagSafe, ou seja, você não precisa mais usar uma porta USB para poder carregar o seu MacBook. Isso nos deixa com duas portas livres quando a gente está carregando o notebook, ao contrário da linha anterior, que a gente só ficava com uma ou tinha que usar aqueles hubs USB para poder carregar e ter mais uma porta disponível. E falando um pouco do trackpad, ele é sensacional, super responsivo, não falha. O trackpad da Apple, para mim, é o melhor trackpad que existe e ponto final. Importante frisar também que a webcam agora é Full HD e antes era somente HD. Isso fez uma diferença absurda, como você pode ver agora no teste da câmera. Então esse aqui é o teste da câmera do MacBook Air, tá vendo que a imagem é muito boa, bem melhor do que a do M1. O microfone também é mais do que suficiente para você fazer videochamadas, participar de reuniões ou até dar aulas, para fazer o que você quiser, né? Se quiser fazer até gravações, ele é bem tranquilo. Então esse foi um dos pontos de aprimoramento. Apesar da câmera não ter o palco central, que fica te seguindo quando você se mexe, a qualidade aumentou de 720 para 1080p, e o microfone também deu uma boa melhorada. E agora uma coisa muito importante. Me perguntaram por que eu troquei o meu M1 pelo M2, se eles são praticamente a mesma coisa. E eu te digo, o meu M1 simplesmente trincou a tela. Do nada, sem motivo algum. Ele não caiu, ele não levou nenhuma pancada. Ele simplesmente trincou a tela. Você tá vendo a foto aí como ficou. Eu fui pesquisar na internet um possível motivo, se tinha alguém com um caso semelhante ao meu, e para minha surpresa, eu vi centenas de reclamações iguais a essa no Reddit ou em outros fóruns, por exemplo. Inclusive, quando eu fui na loja da Apple tentar alguma assistência, apesar dele já estar fora da garantia, eles me falaram que isso está acontecendo muito e que isso é devido à tela do MacBook Air M1 ser extremamente fina, ou seja, qualquer coisa, qualquer movimento
ela acaba torcendo e trincando a tela. Isso foi corrigido no M2. E você pode ver que a estrutura da tela ali nas laterais e na parte de trás, ela é mais espessa do que a do M1. Enfim, espero que esse problema não volte a acontecer e que a Apple tenha realmente corrigido. Mas e como é que eu utilizo o M2 na minha rotina? O M2, para mim, é perfeito para trabalhos mais leves, estudos, lazer e até mesmo usar na rua. Eu prefiro mil vezes levar o MacBook Air em uma viagem ou utilizar na rua do que usar, por exemplo, esse carinha gigante aqui e pesado que é o M1 Pro, que além desse peso ainda ocupa um espaço muito maior na mochila. Toda a criação de conteúdo no Notion, editar fotos, criar vídeos mais simples, estudos, não tem nada melhor do que sentar no sofá, assistir Netflix com um computador que é tão leve e portátil no seu colo. Fazer isso com esse carinha aqui é bem mais difícil, porque como eu acabei de falar, ele é bem mais pesado. Um dos pontos mais fortes desse notebook é a bateria. Com o chip M1, a Apple já dava um show de gerenciamento de bateria, e eu conseguia 10 horas de uso direto, sem problemas, no meu notebook. Agora com o chip M2, a gente tem um gerenciamento ainda melhor, e eu tô fazendo aí facilmente 12 horas de tela por dia. Eu consigo utilizar o meu notebook o dia inteiro, na rua, sem precisar procurar um carregador. Apesar de eu sempre ter um power bank, ou ter a tomadinha ali para carregar, caso eu não tenha, qualquer cabo USB de celular vai me salvar. E eu sou muito fã disso, tá? A maioria dos notebooks Windows, por exemplo, ainda usam aqueles tipos de conectores próprios, aquele redondinho ou um que parece USB que é quadradinho também, e tem muito, HP tem muito disso, mas a Apple te permite carregar com USB-C. E por falar em rotina, tem alguns acessórios que são indispensáveis para mim no uso do MacBook Air. Por exemplo, apesar do trackpad ser muito bom, eu gosto muito de ter o mouse, principalmente quando eu estou editando vídeos ou fazendo alguma coisa no Excel. Mouses que tem o scroll lateral, como o MX Master 3, é fantástico. Se você nunca testou, não testa, porque você não vai querer mais usar outro mouse, e esses mouses têm um precinho um pouquinho salgado. Mas vou deixar o link aqui para você conhecer caso você queira. Eu também estou sempre com um case de proteção e sempre com um hub USB-C para caso eu precise utilizar um HDMI ou um leitor de cartões. E quando eu estou em casa, eu utilizo um suporte para deixar o notebook um pouquinho mais alto para evitar problemas na coluna e melhorar minha postura. E por falar nisso, quando eu estou na rua, eu utilizo esse case que também serve como apoio para você digitar, porque ele levanta um pouquinho na parte de trás e deixa o notebook inclinado. E se você está assistindo esse vídeo porque você quer comprar um MacBook Air M2, você precisa ter em mente para que você vai usar o MacBook Air M2 e comparar com os outros MacBooks para ver se você está fazendo a escolha certa. Como tudo na tecnologia, a gente tem um espectro de consumo, onde a gente tem o uso mais amador, o uso para coisas de rotina e o uso profissional. O usuário amador é aquele cara que vai fazer só estudos, tarefas simples como documento, navegar na web, coisas desse tipo. O usuário intermediário é aquele cara que vai criar um conteúdo mais simples, e ali é onde eu utilizo esse MacBook Air. E o usuário Pro é aquele cara que precisa criar conteúdo pesado, como vídeos em 4K, remixar coisas, jogar profissionalmente, enfim, essas coisas. E aqui é muito importante você tomar a decisão correta, porque os MacBooks não permitem alteração nas configurações, ou seja, você não pode adicionar mais memória RAM, por exemplo. Se você comprou um MacBook Air M2 com 8 GB de RAM e quer editar vídeos super complexos em 4K, eu sinto muito, mas você não vai conseguir. Então é importante tomar a decisão correta. E para mim, o MacBook Air fica entre o uso intermediário e o básico. Se você precisa de mais memória RAM para editar vídeos 4K, talvez já seja mais interessante você dar uma olhada no modelo de M1 Pro de 14 polegadas, por exemplo, que já vem com 16 GB de RAM. E se for um modelo de 1 TB, ele ainda tem mais GPU e CPU, que é o caso desse computador aqui. E ele é muito mais potente. Nos testes que eu fiz para exportar vídeo, renderizar vídeo, esse cara aqui deu uma surra no M2. É totalmente incomparável. E além disso, o MacBook Air não tem sistema de refrigeração. Ou seja, ele esquenta e acaba perdendo potência quando esquenta. Então, isso é outra coisa que você tem que levar em consideração quando for fazer a sua escolha. E vamos falar um pouco de preços. Eu não vou falar do preço na loja da Apple, porque os preços são absurdos. E eu sempre falo aqui nos meus vídeos que você não deveria comprar nada na loja da Apple, a não ser que você queira torrar o seu dinheiro sem motivo algum. Eu sempre indico comprar ou no Mercado Livre, usado, se você conhece o mínimo para ver se o produto está ok, porque muita gente vende coisa usada em excelente condição no Mercado Livre. Mas, se você quer um novo, eu indico comprar com uma importadora.
E a importadora que eu indico aqui no canal, que eu compro as coisas e muita gente já comprou, é a importadora do Luan, que eu vou deixar o link aqui na descrição. Ele tem preços ótimos e a entrega super rápida. E para você ter uma ideia, o MacBook Air, ele tá por volta de R$9.000 no site da Apple, e com o Luan, tá por volta de R$6.500, R$7.000, dependendo da cotação do dólar. Espero que esse vídeo tenha sido útil para você de alguma forma. Se você tem alguma dúvida, deixa um comentário aqui. Todos os links do que eu falei vão estar aqui na descrição. Se você quiser, pode me mandar uma mensagem no Instagram também. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!